Oi galera, tudo bom com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo legal com slime. Que eu vim avisar que eu tenho um slime, olha. Gente, eu não vou me mostrar porque eu tô muito feia, então... Ai, viu gente? Ele pula no chão. Ai, grudou o cabelo, grudou o cabelo. Olha, ele é muito estranho. Olha. Ele não é como slime, ó. Ó, slime faz assim, ó, desce. Ele não, ó. Olha, gente. Ai, ai. Olha, ele pula no chão. Me digam aí nos comentários o que esse bichinho é, tenho certeza. Olha, é muito estranho. Gente, pois é, eu ganhei um slime, mas eu não sei o que se é slime. Tem muito cheiro de amoeba, tem cheiro de amoeba, mas não é amoeba, porque a amoeba não é desse jeito. A amoeba não, olha, ó. Vou mostrar. Meu Deus, não vai pra baixo. Gente, slime não faz isso. Acho que ele tá estragado. Cheirem, cheirem. Não tem cheiro de amoeba. Tem muito cheiro de amoeba. Ah! Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique no gostei e me digam nos comentários o que é isso. Tchau!